A varandinha que nós vimos aqui é essa aqui. Pois é. E tem um pátio no fundo pois ali. Pois é. Vamos é ver. Isso que me lembrou que pode ser alguma coisa, quer ver? Vamos ver. Podemos ir aqui, general? Pode. Aqui na frente? Isso que me lembrou alguma coisa. Essa construção, essa varandinha antiga. Pois é. Eu estou lembrando disso aqui porque me parece que era um pátio quadrado que eles me trouxeram da penitenciária de mulheres, né? É, já no finzinho da tarde, início da noite, pararam o jipe, me entregaram para o capitão Jofre Lacerda, entende, numa sala que talvez possa ser ou do lado de cá ou do lado de cá. Aí você entrou e aí você já entrou numa sala. Já, aí eles me entregaram para quem me trouxe foi o Jesus, o capitão Jesus e o sargento Léo. Aí já me entregaram para o capitão. Isso em agosto de 69. Final de agosto. Você estava desde junho, você estava presa onde? Na penitenciária de mulheres e sendo torturada lá. Ah. Primeiro não, primeiro eu fui para o DI. Né? Encontrei, inclusive, vi que o Gildásio estava lá e mais, sei lá, acho que tinha mais de 100 pessoas presas lá. Aí foi para a penitenciária de mulheres. De lá eles me levaram no colégio militar. Mas no colégio militar, inclusive, o Góes tentou confrontar nós dois, mas não dava nada, entende? Aí levaram a gente para almoçar e ele começou a pressionar e eu não esqueço. E eles me obrigaram a almoçar e eu vomitei tudinho na frente dele do almoço. Ele ficou a fera porque eu vomitei, né? E aí sumiram com o Gildásio e me tiraram de lá e me levaram para penitenciária de mulheres. E lá eu já fui para solitária. Entendi. Lá você foi torturada? Fui. Na penitenciária de mulheres? Na penitenciária de mulheres. Que tipo de tortura? Lá eu fiquei na solitária, né? Que depois eles foram levando as outras. Levaram Loreta, levaram Cícero, Laudelina, Rosário. Estava lá Conceição, Imaculada, que era da Corrente. Estava lá Imaculada, que era da Colina. Estava Vera, do Grau. Nós, as presas políticas ocupavam toda a ala de solitária. E aí... Quantos anos você tinha? 25 para 26. Eles sabiam que você tinha já uma filha? Sabiam. Eles sabiam e eles já, quando eu cheguei lá, entendeu? Eles tinham já a informação, não tinham conseguido ir a pegar. Eles já, quando eu cheguei lá, eles me perguntaram onde estava meu marido, onde estava meu filho. Porque meu marido, ele ia participar dessa reunião com o meu gasto. Só que tem que houve um atraso, não sei quem foi, ele chegou mais atrasado lá no barreiro, e na hora que ele foi chegando perto, ele percebeu a movimentação, percebeu que tinha representado. Então ele saiu fora, não foi preso, avisou pessoas e saiu de Belo Horizonte, né? Isso eu queria saber, claro, depois, né? Bem, então eles queriam saber do meu marido e aí me falavam onde está minha filha. Onde é que estava sua filha? Você tinha deixado? A minha filha estava escondida comigo na casa de uns amigos também, de Ação Católica, a Corina e o Júlio César, era minha colega do serviço social também da faculdade. Mas quando eu sumi, porque eu avisei a ela, fica com a Juliana um pouquinho, porque ela estava muito mal, a Juliana estava morre. Ela ia fazer 4 meses, mas não tinha nenhuma garantia de que sobrevivesse. Aí então eu avisei a Corina, fica com a Juliana no seu horário de almoço, porque o Gildásio foi preso, bateu na casa da minha mãe, e eu tenho de avisar alguém que ele foi preso, porque eu não sei onde ele estava, se ele está com alguma conta de luz no bolso, ou pode levar outras quedas. Então eu vou e volto rápido. E fui lá na gabeleira, lá na casa do Belgaço e da Loreta, porque o meu único contato que eu tinha era justamente com a Loreta. E lá você foi presa? E quando eu cheguei lá, eu ainda estava assim, cuidando, não sabia das quedas de ninguém, porque eu estava cuidando de sobreviver minha filha. Eu fiquei fora do circuito deles, né? Então, quando eu cheguei, eu tinha um corredor comprido, eu ainda olhei com cuidado, assim, mas senti cheiro de comida. Vi que estava com cheiro de comida, que estava cozinhando, então eu entrei no corredor. Aí na hora que eu cheguei na porta, eles já abriram a porta e já começaram a me espancar, entendeu? E me jogar na parede, me espancar. E eu inventei uma história lá na hora,
Eu não sei de nada, vocês querem dinheiro, vocês são ladrão, quer dinheiro, pega meu dinheiro, eu não sei o quê. Aí eu falo assim, fala logo o que, é que você veio fazer aqui, não sei. Eu falei, é porque me falaram que aqui mora uma moça chamada Celeste, que faz roupinha de neném. E eu vim aqui ver se ela faz roupinha pro meu neném. Inventei isso lá na hora. E ele, mas eles continuaram a me espancar, querendo saber quem eu era, nomes, endereços, não tinham me localizado. Eu estava com lenço na cabeça para esconder esse sinal que eles conheciam. Aí caiu o lenço e eles falaram, Dana, tudo mentira, é outra puta mentirosa. Nós conhecemos, a subversiva de pinta de Badaureira, nós conhecemos, leva ela. Entendeu? Mas já aí que você foi parar? Me espancaram, aí ele me levar para o DI, onde estava esse povo todo preso. Lá do DI, depois de alguns dias, me levaram ao colégio militar, me voltaram para o DI e levaram para a penitenciária de mulheres. Depois para fiquei lá, né? Na penitenciária de mulheres, eu realmente fiquei, eu estava sendo torturada lá, desde que fui para lá, uns 10 dias depois de ter sido presa, talvez. Que tipo de tortura? Bem, aí lá tinha um consultório dentário, que era fora da ala onde ficavam as presas comuns e coisas. Então, lá era um terreno muito grande. Então, esse consultório dentário, eles levavam a gente para torturar lá. E tinha também uma sala grande, entende? E lá, eles já começaram a me torturar com latinha, telefone, espancamento, muito espancamento. E lá foi principalmente latinha, telefone, espancamento. Agora, quando você veio para cá, que é o que hoje nós estamos mais interessados, que tipo de tratamento você mas teve? Mas aí é o seguinte, como eu, segundo eles, não falava nada, eu só falava isso. Eu sou do movimento estudantil, participei do movimento estudantil, as assembleias estudantil decidiam, eu liderava as manifestações do governo do DCE e por aí, né? E eu sou contra a ditadura, por isso, sou a favor da democracia, sou contra o imperialismo, eu só falava isso. E não conhecia ninguém, optei por não conhecer ninguém, igual esse cara quase louco, porque eles batiam na gente e a gente... Vocês não falavam nada? A gente não falava nada, né? E ele falava que a gente era louco e tudo, e falava inclusive o seguinte, depois a gente soube um dia, ele falou que um cara do outro IPM estava gozando ele, porque vocês são responsáveis, ele falou pra gente lá, vocês são loucos, são responsáveis, entende? Porque estão me gozando, estão me dizendo que eu não sou capaz de fazer o inquérito com as mulherzinhas, vocês são umas mulherzinhas só, a gente pode fazer com vocês o que a gente quiser. E eles estão me gozando, dizendo que eu não consigo lidar com as mulherzinhas, entende? Eu me lembro dele estar com muita raiva da gente ter falado isso. Vocês não põem na cabeça, vocês são só mulherzinhas. Bem, mas aí eles ficaram me torturando lá no espancamento, latinha, telefone, entende? Choque elétrico, né? Ou nessa sala, ou principalmente no gabinete dentário. Lá no PT. E por que você foi trazida para cá? Aí eles resolveram que o negócio era minha menina, entende? Então eles começaram a me interrogar lá mesmo à noite, sem me tirar roupa nem nada, me dizendo que já sabia onde estava a minha menina, que ela já ia chegar. E eles começavam a me descrever em detalhes o que iam fazer com ela. Passavam às vezes noite inteira me descrevendo, falando, a gente já trabalhou muito com adulto, a gente conhece as reações, mas nós nunca trabalhamos uma menininha de 4 meses. Como é que vai ser se a gente der choque no ouvido dela? Será que derrete o cérebro ou será que torra? Nós vamos fazer experiência, você vai contribuir para o avanço da ciência. E nós vamos botar uma banheirinha cheia de pedra de gelo, botar ela dentro, pra gente ver quanto tempo ela demora para virar um picolé. E como é que será que ela vai reagir com o pau de arara? Eles ficavam repetindo. Eu passava mal, eu vomitava, eu gritava, eu chorava, eu não aguentava. Eles ficarem me descrevendo o que ia fazer com ela. E eles dizendo que iam pegá-la. E um dia lá, eles me falaram que tinham pegado, me levaram para esta sala lá da penitenciária, perto do consultório dentário, me botaram algemada numa cadeira vestida, mas aí quando eu olhei na frente, numa mesa, estava a banheirinha cor-de-rosa, banheirinha cheia de pedra de gelo, de plástico, estava lá o cavalete do pau de arara, estava a maquineta do choque, e aí eles me botaram sentado e falaram, pegamos sua mãe. Ela já está chegando. E aí nós vamos ver, entendeu? Você é uma puta comunista, mas vamos ver que mãe desnaturada que você é. Mas você pensa que nós vamos matar ela? Não, não vamos matar você também, não.
Não tem que ser muito pouco comunista sem vergonha como você. Nós vamos quebrar todos os ossos dela, nós vamos torrar, derreter o cérebro dela. E aí depois que ela virar um monstrinho, sem cérebro e toda aleijada, nós vamos entregar no seu braço, porque seu castigo, por causa de ser uma puta comunista, é passar o resto da vida olhando aquele monstrinho e sabendo que você foi a culpada dela ter se transformado num monstrinho. E aí me falaram que tinham pegado ela. E eu, apavorada de medo deles terem pegado. Foi um dia terrível. Falaram que ela já vinha. Eu quase morri. Se eu não enlouqueci nesse dia, não enlouqueço nunca mais na minha vida. Aí me deixaram horas lá, de vez em quando o Léo passava na porta, chegava na porta, esperava, já está chegando. Mas foi passando muito tempo e olhando para os instrumentos, por tudo. E minha cabeça, né, a mil, e eu falando, eles vão matar lá na minha frente, mas eu não posso fazer nada, porque eu não vou falar para eles pegarem outras mães e outros filhos, pô. Não posso. Vou matar lá na minha frente. Eu tenho de aceitar a ideia de que vão matar lá na minha frente. Eu acreditei que eles tinham pegado, podia ter pegado. Mas demorou, começou a demorar demais. Eu não tinha relógio, mas sabia que estava demorando muito. Aí quando chegou lá pelas tantas, eu falei, não é possível. Os caras têm carro, helicóptero, tem tudo. Se eles pegaram a Juliana tanto tempo, por que não trouxeram aí? Aí eu comecei a ter esperança de que fosse tortura psicológica, de que fosse um break. Aí esperei mais um pouco, chegaram, falaram mais, sabe, descreveram o que eu fazer com ela. Quando voltaram outra vez, eu falei, pegaram coisa nenhuma. Pegaram minha menina, nada. Aí o Léo, pegamos sim. Eu falei, olha, não pegaram e nem vão pegar. Vocês podem me matar, podem fazer o que quiser comigo. Mas vocês nunca vão pegar minha filha e você espera 15 anos. Que quando ela tiver 15 anos, ela vai estar fazendo movimento estudantil igual você fez. Aí ele ficou com muita raiva. Me veio, rasgou minha blusa. Entende? Começou a me bater, derrubou a cadeira na qual eu estava algemada, começou a me chutar. E essa para mim foi a maior prova de que era blefe, que era tortura psicológica. Aí ele me bateu um bocado, mas me tiraram e jogaram na solitária. Bem, aí depois que eles tinham tentado tudo, eles já tinham me espancado, já tinham botado na latinha, já tinham botado o telefone. O que é latinha? Botava duas latinhas abertas e botava a gente descalça, em pé, em cima. E obrigava a gente a ficar ali. E as latinhas iam afundando no pé da gente, a dor era muito grande, e ia inchando o pé, as pernas. E se a gente pulava, caía, aí então, eu fazia isso constantemente, eu não ficava em pé naquela porcaria, entende? Eu falava que não ficava. Aí então, aí espancava a gente, e eu me lembro que o Léo me levantava assim. Não, eu pesava 40 e poucos quilos, um pouco menos do que agora. Ele me levantava assim e me botava lá de novo. Aí para me obrigar a ficar, ele começava a torcer o bico, segurar o meu bico dos dois seios, entende? E a torcer o bico dos seios, entende? Teve uma hora que eu me lembro que ele torceu e me segurava, não deixava cair os pés lá. Aí ele foi e me deu uma dentada no seio, entende? Já tinha tentado essas coisas todas. Já tinha tentado com a Juliana e não deu certo. Aí, então, um dia eu nunca tinha vindo aqui. Um dia eles me pegaram no fim de tarde lá na solitária, me trouxeram para cá. Eu acho que foi nesse passo, pelo que eu estou lembrando, me trouxeram num jipe. Eu não sabia para onde estava sendo levada, entende? Você lembra quem que estava no jipe com você? Sargento, Léo, Capitão Gelo. Os dois mexeram comigo o tempo todo. E você sentar no banco de trás? Sempre no banco de trás. Eles procuravam evitar da gente ver onde estava chegando. Entende? Abaixando a cabeça da gente, mantendo abaixada. Aí eles me trouxeram, pararam o jipe. E aqui pode ser, minha lembrança está me levando. E ou do lado de cá, ou do lado de lá. Me fizeram entrar numa sala que estava o Capitão João de Lacerda, que era o outro do IPM junto com o Coronel Góes. Era o bonzinho, o emocional. E aí ele falou comigo, Gilson, eu estou desesperado, o Góes perdeu paciência com você, ele não quer nem te ver mais, ele está com horror de você, entende? Por que você não presta depoimento até hoje? Você está presa desde junho, faz mais de dois meses. Isso aqui já, conversando aqui, numa aqui, sala fechada, numa não era no quarto. É, numa sala. Mais de 2 meses, você não presta depoimento. E, pelo amor de Deus, eu não quero que aconteça isso com você. Isso, ele tinha lágrimas nos olhos. Ele sempre tinha lágrimas nos olhos. Eu acho que ele fazia
alguma coisa para ficar com os olhos da comida. Entendeu? Que não era só comigo, não. Aí, ele falou comigo, porque o coronel falou que não quer nem te ver mais. Está com ódio de você. Entende? Até agora, mais de 2 meses, você não tem depoimento. Falei, tem sim, eu já falei tudo que eu tinha de falar. E comecei a falar. Eu participei do movimento secundarista, participei do movimento estudantil, fui do DEA, fui do Grêmio, fui do DCE, blá, blá, blá. Eu sou contra a ditadura, eu sou a favor da democracia, eu sou contra o imperialismo, eu quero um Brasil independente, essas coisas. Ele falou assim, para, discurso você faz muito bem. Fazia na rua e está fazendo aqui. Não é isso que nós queremos, você sabe. O coronel quer que você fala qual é a sua organização, quem que você conhece, tudo que você sabe da organização, quem era o chefe da organização, o que cada um fazia. Eu falei, isso aí, eu não posso falar, porque eu não sei. Aí ele falou assim, então eu desisto muito, porque ele já falou que é a tua última oportunidade, ou você presta o depoimento aqui, agora, e volta para a penitenciária, ou vai entregar você para o Léo. E o Léo é sádico. Você sabe o que é sádico? Eu fiquei olhando assim para ele e falei assim, pois é, o Léo, ele tem prazer e se excita com o sofrimento das pessoas, em especial com o sofrimento de mulher. Eu não quero que te entregue, então fala. Não tem nada para falar. Aí então, eu falei, então eu desisto, a culpa não é minha. Eu falei, a culpa é sua. Porque se você está fazendo isso, não interessa, foi o Góes que mandou. Você está fazendo. A culpa é sua, o crime é seu. Um dia vocês vão pagar. Um dia vocês vão pagar isso tudo. Falei com eles, a mesa vai virar, essa mesa vai virar, não vai ter essa ditadura sempre, e quando virar, vocês vão pagar. Era uma sala menor, tinha tipo birô. É. Birô. Assim, tipo mais um escritório, tinha birô, tinha cadeiras, e foi ali que me fizeram sentar e que... Mas não era essa sala grandona, era uma sala como se fosse, vamos dizer, desse tamanho aqui assim. Mas poderia ter sido, porque olha só, aqui podia ter uma parede. Pois é, a ideia que me dá é isso. É que o espaço interno vai ser alterado. Se fosse uma sala desse tamanho, e que aqui tinha birô, tinha cadeira, entrava também. Entendeu? E aí foi aqui que ele falou, que agora não queria nem me ver, nem falar comigo, estava ódio de mim, queria me entregar. E quando saímos, o jipe estava aqui, estava nesse pátio que tem as varandinhas. Já me entregaram com o Léo, com o Gésio, botaram no jipe, e daqui eu já saí. Foi a única vez. Fui levado para um posto policial, que eu não tenho a mínima ideia de saber onde é. É um posto policial que uma estrada, que é mato, que é uma estrada, e um posto policial bem isolado, numa estrada. E foi lá que eles me torturaram, de 7 da noite até 5 da manhã. Lá foi pau de arara, espancamento, choque elétrico, latinha, telefone, e tudo que eles conseguiram inventar, entende? Lá, enquanto eu estava no pau de arara, eles me botavam os eletrodos da maquineta nos dedos dos pés, nos dedos das mãos, depois botavam na minha vagina, enquanto eu estava lá de cabeça para baixo. E aí, quando chegou de madrugada, que eu vi que estava amanhecendo, aí eu falei, bem, então agora eu tenho de dar alguma coisa para eles para ver se fecha o inquérito, admitir alguma coisa. Aí eu falei, bem, eu vou prestar depoimento. Vai? Aí me tiraram de lá. Quem foram as pessoas que te torturaram lá? Jesus e Léo. E o outro ficou por lá. Né? E aí então me tiraram. Eu exigi que eu só prestasse depoimento vestida. Tinha que deixar vestir, fui no banheiro, me vesti. Falei, também sem fumar um cigarro, não falo nada. Me deram um cigarro. Eu falei, eu quero o golinho de café que eu vi que vocês estão tomando. Aí eu falo. Aí eles me deram o golinho de café, me deram um cigarro, me vesti todinho e sentei. Aí eu comecei a falar as mesmas coisas que eu já tinha falado antes. Aí eles ficaram bravos, arrancaram minha roupa tudo de novo, botaram no pau de arara de novo. Entende? Começou tudo outra vez. E aí... Já estava amanhecendo, que eu vi pelo basculante, que começava a clarear, já devia ser às 5 da manhã, e eles me tiraram do pau de arara. Eu não parava em pé, e caí no chão,
Estava ali. E nesse momento o Léo me estuprou. Ali, arrebentada, caída no chão. Aí o Jesus e o outro arrancaram o Léo de lá. Tiraram o Léo estava desorientado, eles tiraram ele de lá. Aí o Jesus foi lá, entendeu? É, me ajudou a me levantar, mandou eu ao banheiro. Aí eu falei, me dá minha roupa. Vesti a roupa, falei, eu quero um cafezinho e cigarro. Aí me deram um cafezinho e cigarro. Aí eu prestei o depoimento admitindo que eu tinha sido de AP, no movimento estudantil, e tinha participado de uma única reunião, mas não sabia dizer o endereço da reunião, que era clandestina, mas que depois que eu casei, tive filho e que me afastei, não sabia mais de nada. Aí falei isso, aí eles perguntaram, e as outras pessoas estavam na reunião, eu falei, não, eu falo sobre a minha pessoa, eu não falo sobre as pessoas, de jeito nenhum. Ameaçaram voltar, falaram, mas eu desisti, já estava amanhecendo, ia começar certamente a passar a carro. Aí desistiram, aceitaram. O depoimento que eles têm nos arquivos é esse. O que eu digo assim, não, foi isso, assim, assim. Não, eu falo sobre mim, eu me recuso, eu não falo sobre outras pessoas. Eles aceitaram. Acho que eles já estavam cansados de mim. O Léo, o Góes, estava apertado, o general estava pressionando o Góes, os outros militares, que ele não estava conseguindo nada com ele. Mulherzinha comunista, essas coisas, entendeu? Ele, tanto que ele foi tirado da direção do IPM, que estava um fracasso dele, né? E eles queriam fechar o negócio. E eu dei o elemento, eu já fui de AP, participei de uma reunião. Não sou mais, porque eu tenho filho agora, mudou a minha vida, e eu me recuso a falar sobre quem esteve nessa reunião e não sei o endereço também. É esse o depoimento que tem aqui lá, desse arquivo do DOPS, né? Aí depois disso me levaram para a penitenciária de mulher, jogaram lá, porque eu estava muito arrebentada. E chamaram a médica, a carcereira lá, chamaram a médica que ia lá. E veja bem, era fim de semana, eu sei que era fim de semana isso, porque ela estava com uma blusa, eu estava jogada lá na solitária, arrebentada mesmo, e ela estava com uma calça comprida preta e uma blusa verde, a médica. E elas chamaram ela logo de manhãzinha, ela chegou lá e falou, o que é que foi? Falou, ah, levaram ela para interrogatório, agora está desse jeito aí. Aí ela falou assim, ô menina, você não podia inventar isso outro dia, não, porque é fim de semana, eu estava de saída do sítio com meus filhos. Oi menina, você não podia inventar isso outro dia, hoje é fim de semana, eu estava de saída do sítio com meus filhos. Mas aí prescreveu os remédios, lembrei que cuidasse de não passar só as pomadas, para machucar. Foi embora. E eles me mantiveram na solitária, as outras companheiras já tinham sido levadas para um alojamento coletivo lá. Qual penitenciária? Penitenciária de mulheres Estevão Pinto, no Horto. As outras companheiras já tinham saído, sido levadas para um alojamento coletivo, só eu que estava lá. E aí eles iam lá e falaram que eu só sairia dali. Eles iam lá me ver, olhavam meu pé, minhas pernas, os roxos, os inchados, os machucados, e falavam que enquanto eu não tivesse boazinha, sem marca, eu não ia pro coletivo. Bom, mas a senhora foi liberada em 71? Eu fui liberada em 70. Isso, 70. Quando julgaram o primeiro processo, e eu não sei por que deu certo, desorganização, porque eu tinha mais dois ou três. Mas eu fui absolvida nesse primeiro. Sim. Eu negava tudo. Ainda bem que era meio desorganizado, né? Senão... foi desorganização deles. Aí o advogado, imediatamente, com o resultado, foi lá no general, coronel, sei lá quem, apresentou lá que eu tinha sido absolvida e deram a ordem de soltura. Então o advogado foi lá, me pegou em Linhares e falou, vou te levar, mas você tem que sumir. Porque tem mais três processos, amanhã mesmo eles vêm te buscar de novo.